Agricultor se aprecia o programa de Demoplot que se implementa en la Cámara de Comercio e Industria Timor-Leste. Foi na lei de Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste continua a colheita Harry e Osuco ao sul de cima, posto administrativo ao sul município Viqueque, no Neha foi em colheita Harry vice-presidente CCIT Liba Assunto Agrícola Pecuária, Floresta Pequenas no Média Empresa, o equipa continua a observar Harry, nebe antes ne cura e Osuco refere. Agricultor Sira aprecia teve seu programa Demoplot, ne, também considera belehasai produção e arrailaram. Pirhauni Harry, no Darnata Mãe, antes de Demoplot ni iha y después Demoplot ni iha. De sidauk Demoplot sidauk iha, sing ami halo nata dun mebe resultado la dun hanisang agora. Agho Demoplot iha tia, agora ba oin to ohin lorong, nata rin be ami halo, hari ni fo resultado diak tep tebes. Ida mas ami kontenti nudar nata rin kontenti. Ba oin se implementa na fati. Antes ada tama Demoplot ini, ami nudar nata rin, ami sinti kontenti tama durante ini, ami hansa feito fogo na iro nunca mais até nunca até tamo na terra mas vi é momento né hansa de uma plot né tamo a me sentir contente tamo lixo e daí a me bela aprende a tu aprende cuidar me bahau e daí bahau hansa a me ver e daí na fatin iha a me agora continua na fatin. Dadaw ne Kamara Comercio e Indústria Timor-Leste, Serviço Macas, Hamuto co Governo o parceiro Sira, atu hasai produção e arrailaran, tamba antes ne retan orientação no CCF Governo. Equipa Cobertura, GMN.